Fala, minha rapaziada, como é que são vocês? Estão tranquilos? Pois é, mais um vídeo no canal. Neste vídeo eu vou mostrar pra vocês uma suposta treta entre Ricardo e Rafael Moura e Coyote, ex-vocalista da banda Luxúria. Entenda todo este caso logo após a vinheta, que quem fala é Emerson. Você está no canal Emerson Isley. Roda a vinheta e vamos ao vídeo. Pois é, minha rapaziada, nesse vídeo aqui ao vivo, gostaria de pedir para vocês que estão chegando aqui agora no canal, primeiramente, sejam bem-vindos. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho de notificações e deixar o seu like para você se lembrar toda vez que eu postar vídeo novo aqui no canal. Como vocês estão vendo aqui, mudei um pouco do cenário, porque eu estou mudando de casa e agora vai ter um novo cenário. Eu trouxe um vídeo anteriormente e eu falei sobre isso, que foi um vídeo falando sobre DJ Ives. Se você não viu esse vídeo, eu vou deixar aqui em cima no card para você clicar, porque o vídeo está muito top. E assim, rapaziada, vai ter muitos vídeos hoje ainda durante o dia, essa semana que vem vai ter muitos vídeos. Mas enfim, neste vídeo eu vou mostrar para vocês uma suposta treta aí entre Coyote, ex-vocalista da banda Luxúria, e Ricardo e Rafael Moura. Uma suposta treta sobre o que, Emerson? Na minha concepção, cara, assim, Emerson, você é um cara polêmico, você é um cara fila da puta, safado, seu desgraçado, não sei o que. Mas não é, rapaziada, que sim, querendo ou não, Coyote ainda traz uma certa visibilidade aqui pro nosso canal, por isso que nós trazemos sempre ele aqui, falando sobre ele constantemente. Então, lá no Instagram, Coyote fez aquela caixinha de perguntas, e algumas pessoas fizeram alguma pergunta, e o que deu para entender é que ele tava mandando um certo recado para os seus ex-empresários. Para vocês que não sabem, Coyote fazia parte da banda Luxúria, depois ele saiu, posteriormente ele voltou mais uma vez, e na última saída dele da banda, Ricardo e Rafael Moura deixou assim, rapaziada, deixou bastante nítido que eles não ficaram muito felizes com a saída de Coyote da banda. Mas enfim, primeiramente eu vou mostrar pra vocês um post que foi bastante curioso, que Coyote postou lá em suas redes sociais, mas precisamente no feed no seu Instagram. Eu vou mostrar aqui pra vocês para posteriormente nós batermos mais um papo. Então, Coyote foi lá, postou uma foto e colocou assim, ó: o rei nunca perde a majestade, Coyote, o top de line, a culpa é de Ricardinho Alves e de Top Line Produções Novinha. Como assim? Eu, quando eu li logo assim, a culpa é de Ricardinho Alves. Eu disse, oxe, a culpa é de Ricardo Rafael Moura? Como assim? Coyote voltou? Mas aí depois eu fui ver, não, é de Ricardinho Alves. Foi aí que as pessoas começaram a levantar essa suposta treta. Porque como vocês sabem, os empresários que começaram com isso, a culpa é de quem? A culpa é de Ricardo e Rafael Moura. A culpa é de quem? Ricardo e Rafael Moura. Então quem começou com isso foi Ricardo e Rafael Moura. Como assim? Coyote agora já achou um outro culpado para o sucesso dele? Aí a galera já ficou, não, isso aí é um recado para Ricardo e Rafael Moura, sim. E aí uma pessoa fala uma coisa de um canto, outra pessoa manda de outro, e lá no meu direct no Instagram, pelo amor de Deus, toda hora uma me enviava, meu direct e meu Instagram, esse aqui tá aparecendo aqui, arroba Emerson Isley, por isso que é muito bom você me seguir lá. E daí, rapaziada, essa treta começou a se estender mais ainda, por quê? Lá na caixinha de pergunta. Aí um fã falou e perguntou assim, ó: a culpa é de quem? Perguntou a Coyote. Coyote colocou: a culpa é de Ricardinho Alves. E aí, cara, aí essa treta começou a se estender mais e mais. Tem várias perguntas, e Coyote sempre falou que a culpa é de Ricardinho Alves. Como vocês sabem, cara, como eu falei anteriormente, sempre as pessoas falavam: a culpa é de Ricardo e Rafael Moura, a culpa é de Ricardo e Rafael Moura. Então, Coyote, você querendo ou não, ele mandou aí um certo recado para os ex-empresários deles. Mas e aí, rapaziada, o que vocês acham mesmo dessa treta, velho? O que você acha? Você acha que Coyote fez certo em colocar esse bordão, a culpa é de outra pessoa? Ou vocês acham que Coyote deveria esquecer essa história aí? Esquecer daquela forma, né, cara? Esquecer que ele passou pelos Mouras, mas não esquecer a sua passagem pela banda Luxúria. Porque sua passagem foi muito importante para o cenário da Rochadeira. Porque, querendo ou não, Coyote ajudou muito, cara. Ajudou muito mesmo. Aquele DVD que ele gravou em Brasília é um DVD histórico para toda a nação da Rochadeira, da música baiana em geral. Mas enfim, como eu falei, deixa aqui nos comentários. A outra coisa que eu gostaria de mostrar aqui pra vocês é que eu fiz uma entrevista lá no meu Instagram com o atual vocalista da banda Luxúria, que é Jorginho Lino, cara. Jorginho, cara, eu sou muito seu fã, você é um cara super gente boa, um cara humilde pra caramba, velho. Você é foda, velho. Então, rapaziada, eu fiz essa entrevista com ele, por isso que, como eu falei, é muito bom você me seguir lá no Instagram, que é @emersonisley. Lá eu tô postando sempre novidades em primeira mão. Até essa entrevista completa lá no meu Instagram. E eu conversando com o Jorginho, cara, eu fiz uma pergunta a ele que vários fãs da banda Luxúria queriam perguntar há bastante tempo. Jorginho, você imita Coyote?
E aí ele foi lá e nos respondeu, e eu vou mostrar aqui pra vocês. Vamos ver. E na questão das críticas, assim, tá ligado que a galera critica, se você, tu for acompanhar os comentários, tá ligado que a galera fala, pô, a voz do cara parece de coiote, parece inteligente. Como tu se dá assim, velho, com as críticas assim, mano? Ah, velho, eu não levo a sério, não. Eu não. É porque assim, velho, eu vou te falar uma coisa, assim, sabe? Porque assim, velho, se você for parar pra analisar, o psicológico do ser humano, ele é muito flexível, ele é muito, assim, tá ligado? Ele é muito, o psicológico, ele é muito frágil. Se você for, ah, velho, a voz de coiote é, porra, coiote canta mais do que esse cantor novo aí, sei o quê. Porra, se você for aquele cara que, porra, aí você vai lá, xinga o cara, bebê, não é assim, porra, tá ligado? Eu acho assim, velho. Como eu penso, eu vejo comentário, já li alguns, até que nem leio muito também, não sou de talento, não. Mas eu leio assim, eu leio, porra, legal, velho. Que bom que todo mundo pensa assim. Porque se todo mundo pensasse, porra, Jorginho é um gostoso, é o melhorzão, não ia ter graça. Eu acho que tem que ter. Tem graça, a verdade, você tem que usar das críticas a motivação, né, mano? E correr atrás, velho. Mas é, velho. Deixa eu lhe falar, eu cresci com a crítica destrutiva de acabar com tudo, tá ligado? Então eu busquei. Então, tipo assim, eu não digo, não. O que eu quero mesmo, de verdade, o que eu quero mesmo, sabe o que eu quero? Eu quero que Coyote, velho, seja feliz, faça muito sucesso, assim como fez no Luxúria, até mais. Neto LX é meu amigo, troco ideia com o Neto LX direto. Coyote eu não tenho contato, não, mas depois eu vou pegar. Neto LX é um cara 10, porra, sou fã de Coyote, Eu converso com o Neto LX também praticamente direto, mano. O cara, comigo mesmo, o cara é uma gente boa demais, hein? Você é doido. Não, né, gente boa. Então, tá ligado? Então, tipo assim, o que eu desejo pra mim, velho, felicidade, eu desejo pros caras também dobro, tá ligado? Então, tipo assim, eu vou. Tem uns caras que comentam já na maldade, já pra caçar atrito, mas, velho, tipo assim, eu não ligo porque assim, só um exemplo. O cara que fez a crítica, desculpa eu tô falando isso. Posso até ser desumilde, mas o cara que tá fazendo as críticas não é o cara que vai pagar meu cachê, sacou? É verdade. Não é o cara que me ensinou o caminho das pedras. Não foi o cara que fez eu ser um cantor. Não é um cara que me ajudou no momento da dificuldade. Pra que eu vou estar escutando merda, mano? Levando a sério uma coisa que não vai me engrandecer. Entendeu? Eu só colho coisas boas. Porque quem planta o bem, colhe o bem. Quem planta o mal, colhe o mal. Entendeu? Então eu só. Não, é e o pouco assim, tá ligado? O pouco que eu conversei contigo, dá pra ver mesmo, mano. Você é um cara firmeza pra caramba, velho. Você é doido. E questão de crítica, mano. Crítica sempre vai ter. Se a galera te elogiar demais ali, que mora o perigo, velho. É, aqui mora o perigo, entendeu? Dá o tapinha nas costas, tu canta demais, mas. Entendeu? Então, tipo assim. Eu sou focado, eu sou perfeccionista, eu sou focado em fazer minhas coisas bem feitas, sacou? Obrigado. Rapaz, se nem Jesus agradou todo mundo, o Filho de Deus que Deus enviou para salvar todo mundo, quem Jesus salvou foi os que crucificaram Jesus, que não agradou. Quem sou eu para chegar e agradar todo mundo? Então, é normal, velho. É a vida. E assim, pô, se acredito eu que os Mouras tiveram muito. Muitas pessoas chegaram neles lá pra fazer parte da Bunda Luxúria. E se os caras te escolheram, porque você canta pra caramba, mano. Que os caras têm visão, os caras são visionários demais, né?